mulher. Ele cantando. Ele mandou pra mim, eu vou fazer o quê? Vou ver, não, hein? Ei, deixa eu ver esse vídeo aí, mina aí. Espera. Oxi, tem. Espera, tem segredos ali, ó. Tá o vídeo, né? Deixa eu ver só o vídeo, deixa eu ver o vídeo. Ele cantando, ô inferno. Deixa ele, inferno.